pessoal, beleza? Olha o que eu tô aqui, ó. Meu grande irmão Ulisses, lá do Tubarão, veio aqui passear em Curitiba. Fizemos o quê? Serra da Macaca. Serra do Rio do Rastro da Serpente. Serra de Curitiba também, pra levar a multinha ali. Né? Isso, levou a multinha? Ah, com certeza. Ela levou a multa. Serra da Macaca e a Serra da Graciosa. Da Graciosa, né? Muito bom. Agora estamos aqui no Ferry Boat. Ulisses, conta pra nós aí, quando é que você começou a andar de moto? Cara, comecei a andar de moto, tô com 37 anos, comecei a andar de moto com aproximadamente 20 anos. 20? Isso aí, velho. Porra, 17 anos andando de moto já. Velho, nada, eu comecei com 30. E a gente começou com a Bizinha, né? A Bizinha aprendendo uma toquinha, depois eu tive uma Ninja 350. Aí depois a gente foi crescendo um pouquinho, comprei uma CBR, depois tive uma Hornet, tive uma NC750, tive duas NC. Duas NC? Na verdade. E antes dessa moto que a gente vai mostrar daqui a pouco, eu tive uma Triumph Scrambler 1200. Moto Colinha muito legal também, bem versátil a moto. É a tua última moto antes da... Foi minha última moto antes da... É Kazakh, né? Kazakh RS900 aí, né? Esse pequeno monstro. Então a questão da Scrambler é... Eu gostei muito da moto, a moto estilo clássico, que é a moto que é estilo tendência agora no momento, né? Que eu gosto muito. Mas, pra falar a verdade, não me adaptei muito por conta do escape alto, né? Escape quente. A minha esposa também reclamou um pouquinho, né? Então, esse foi um dos motivos que me fez eu trocar por essa belezinha aqui, né? Vamos ver depois o vídeo aí mostrando ela em detalhes, a RS900. Mas, Ulisses, pra quem tá numa moto, o cara tem uma moto média cilindrada, o cara tem uma NC lá. Certo. O cara quer uma moto um pouco mais de... A NC a gente sabe que é uma moto mais dócil, uma moto mais tranquila. O cara quer um pouco mais de emoção. O que você diz? Vale a pena ir pra uma RS? Cara, vale a pena. A moto é muito divertida, né? Tem um torque fenomenal. É praticamente um overdrive, né? Tu já tu assiste a marcha, tu anda de 50 por hora a 250 quase, né? Isso aí é um monstro. É uma moto econômica também, pela cilindrada que ela tem. Ela tá fazendo hoje a média de quase 20 por litro, né? 20 por litro. Isso na estrada ou cidade? Misto. É um misto. Eu vi no painel ali 19 um pouquinho, fiquei impressionado. Né? Na cidade, se a gente andar só na cidade, ela vai fazer por volta dos 18 por litro. 18. Tá bom, muito bom, né? E o ronco dos 4 cilindros também é uma coisa que instiga a gente a acelerar um pouquinho, né? Ela tem um ronco diferenciado também. Como eu falei, eu tive uma CBR, tive uma Hornet, que são 4 cilindros. Mas essa moto aqui, eu acho que foi feito um trabalho diferenciado. Diferenciado, né? E o ronco dela realmente ficou muito gostoso. Então, e quando você olha pra ela, né? A gente tava até comentando, você olha pra moto, você vê uma mistura de clássico, de moderno, né? Você vê vários elementos, características ali, né? É, isso é uma coisa que me chama bastante atenção, né? Eu gosto muito de moto com cara de moto, né? Moto com cara de moto antiga. Antiga. E essa, eu já tava namorando ela há um tempo. Na verdade, quando eu comprei a Scrambler, eu comprei porque a Triumph fez uma proposta melhor, né? A Kawasaki da minha região não facilitou muito, certo. Mas depois de um ano eu consegui realizar esse sonho, né? Eu já vim acompanhando pelos sites internacionais a CB1100, eu acho, né? Que é uma moto clássica que tem no Japão, acho que deve ter na Europa também. E o sonho de que ela viesse pra cá não veio, né? Mas com essa aqui eu tô conseguindo realizar esse sonho de ter uma moto vamos clássica. Vamos ver se a Honda, né? Oh, a Honda, vamos lá, né? Conversar com a Honda e ver se eles conseguem trazer alguma novidade boa pra nós. A gente tá até conversando com o Dogão ali, que veio, né? Que o Dogão tá ali, o Dogão. Dogão é o cara da Sete Galo, vocês vão ver aí se não viram ainda. Seria muito legal a Honda fazer uma releitura da Sete Galo com a gente, né? Galo, pô, ia vender cara, igual a água, né? Incrível. Ia concorrer com a CG, com certeza. Quem sabe o pessoal da Honda ia ver esse vídeo aí. Vê aí, né? Dá uma agilizada, né? Vê se sai aí. Vê se sai, Sete Galos. Ô, Ulisses, prazer imenso contar com vocês. Obrigado aí pelo convite aí de rodar. Ulisses é um amigão aí que a gente fez de uma maneira meio inusitada. No próximo vídeo da viagem eu vou explicar pra vocês como é que a gente conheceu aqui o Grupo Tubarão. Pessoal, muito de boa, bacana mesmo. Então tá aí, a CRS tinha uma baita de uma moto, né? Deu uma voltinha nela, show de bola. Agora aquela pergunta polêmica lá. Você que teve duas NC. Eu compraria uma NC ou uma CB500X? Cara, eu acho que eu compraria uma NC de novo. Uma NC de novo? Uma NC, por conta daquele bagageiro. Ali, que é diferencial. Mas eu vim andando com a tua CB500X, gostei bastante. A moto é... O banco dela é mais confortável que o NC. Uh-huh. É um banco mais macio. A posição é bem semelhante. Eu acho que talvez a pedaleira ali parece ser um pouquinho mais recuada. Mas eu gostei dela porque o banco dela é um pouco mais baixo. Eu que tenho a perna curta. Gostei, ela é uma moto leve também. Acredito que ela seja um pouco melhor para andar numa estrada de chão do que a MC, né? Porque é uma moto mais pesada. Mas eu acho que eu iria na MC nova, essa que tá para ser lançada, né?
parece que é uma moto mais tecnológica, né? Sim, sim. Mais completa, né? Mais completa. Mas eu não descartaria CB500, né? Sério? O cara fica em cima do muro, o homem aqui. Ah, ele gosta da DLC, fala a verdade. Gosta da DLC, cara, é fã. Olha, só para o pessoal ter uma base, qual que é a altura para você que é RS900? Eu tenho 1,78. 78. 1,78, consigo colocar os dois pés plantados no chão, tranquilamente. A moto também é uma moto leve, né? Leve, né? Muito leve. A ciclística é incrível. Foi o que chamou muita atenção nela. Sim, apesar de eu ter 1,78, como eu falei, eu tenho a perna curta, é característica da minha família. É. Eu acredito que outras pessoas que tenham essa altura vão ficar melhores, né? Mais tranquilos ainda, mas essa moto pra mim caiu. Que massa. Show de bola, Luiz. Obrigado, prazer imenso. Valeu, aí. Um abraço. Vamos rodar. Daqui a pouco a gente vai lá visitar os nossos irmãos lá em Tubarão lá. Você vai bater um papo. Valeu, obrigado pessoal. Falou.